uma pedra, olha, galera. Olha só essa pedra aqui dentro do museu. Olha que bonito, gente. O Salão República. O exército na formação. Que bonito. Vamos ver como mais armas, medalhas. Quanto mais? Rio 2011. World Games. Medalhas de espionagem. Jogos mundiais militares. Olha. Quem são esses? O Marechal? Olhando pra trás. Moço, olha pra mim. Dá um sorriso aqui pra mim, moço. Uma assembleia. Como sempre, eles fazem uma assembleia. Ah, meu Deus. Floriano Peixoto. Marechal Floriano Peixoto. Você tá olhando pra quem? Pra onde? Olha aqui por nós. 18 do Forte. Viva o Brasil, o que, que é isso? Fragmentos da bandeira, pertencentes ao tenente Siqueira Campos e Mário Carpenter. Momentos antes da marcha heróica pela Avenida Atlântica, os revoltosos dividiram a bandeira nacional em pedaços distribuídos entre oficiais e praças do forte que, vindos pelo mesmo ideal, não abandonaram.